Opa! Salve, salve, galera Rock Metal! Sejam muito bem-vindos ao Portaria do Rock TV aqui no YouTube! É, maravilha! Não, depois de tanto tempo aí, estou de volta, né? Aos pouquinhos estou voltando, né? Agora vou fazer de tudo para cada semana, né? Que o Portaria do Rock TV esteja aí no ar, né? Com muitas coisas boas e muitas novidades, né? É isso aí, galera! Bom, então, galera, antes de tudo, né, eu quero pedir pra galera pra se inscrever no canal, né, marque aí, ative o sininho, né, para que os próximos vídeos aí, né, eu possa avisar aí a vocês aí que mais um episódio, né, bem bacana, né, e é claro, se você curtiu, dá aquele joinha, compartilhe para os seus amigos, né, para os seus brothers, suas sisters. E vamos que vamos, né, que o rock metal não pode parar, é ou não é? É, maravilha! Então, galera, a cobertura de hoje, né, é sobre a segunda edição do Mr. Death Fest, né, que aconteceu no último dia 28 de agosto, lá no Mr. Rock, né, com 6 bandas da pesada, né, e a galera vai conferir, é claro, né, como foi o show e tudo, mas infelizmente, galera, eu vou ficar devendo, né, as coberturas das bandas de Divine Death e Mortal Rage. Eu até cheguei a gravar o show dos caras, só que infelizmente os vídeos acabou corrompidos e não acabei salvando, então peço desculpas aí para quem para quem esperar as duas bandas e como também, né, as bandas também, é claro. E obviamente não vai faltar oportunidade, né, de fazer cobertura aí dos próximos shows, beleza? Então, chega de botar delongas, né? Vamos agora, né, ver como foi essa segunda edição do Mr. Fest aqui no Portaria do Rock TV. Vamos lá? Bora! Yeah.
Thank you.
Os cuidados tomam a reversa. Na mente, eu vejo essa noite. Você me acorda. Por isso vai. Que é óbvio, né? Valeu. Coloca nesse meio todo mundo aí. Produção. Equipe, galera do bar. Galera do portaria. Todos os presentes. Valeu.
Detonação, né? Bom demais, né? Aliás, bom demais é pouco. Foi excelente, foi maravilhoso, né? Cada dia surpreendente. Aí o Luiz Romaniello, aí o grande produtor, aí que está produzindo
aí o Mr. Fresh, né? Parabéns aí pelo seu trabalho, o grande Luiz Romaniello. É isso aí, galera. É, você conferiu aqui a cobertura, né, da segunda edição, né, do Mr. Death Fest, né, que aconteceu no último dia 28 de agosto lá no Mr. Rock, né, com essas bandaças aí que quebraram tudo, quebraram legal. Então, galera, é isso aí, né, eu vou ficando por aqui. E no mais, me segue no Instagram, Portaria do Rock Oficial, né, e lá você fica sabendo de algumas novidades, né, e é claro, sobre o programa Portaria do Rock também. A hora do trovão, beleza? Então, galera, eu deixo meu forte abraço a todos e até o próximo programa. Valeu, galera!